Alguém me ajuda, eu estou perdida, eu vou começar a chorar. Tudo bem com vocês? O que acontece, gente? Eu vou fazer meu primeiro vlog aqui pro canal. Hoje eu tenho um evento pro YouTube. Aí eu queria mostrar pra vocês como vai ser e tal. Eu não sei, porque lá não é assim do YouTube, sabe? É para o YouTube, mas não é do YouTube. Então, e japonês eles são bem reservados, né? Então eu não sei se eu vou poder gravar lá dentro, seminário e tal. Mas o que der pra gravar, eu gravo. É a primeira vez que eu ando assim com câmera, então provavelmente eu vou ficar um pouco com vergonha. As pessoas vão ficar olhando pra minha cara, mas é normal, a gente acostuma, né? Quer falar pra vocês? Eu tenho que estar lá antes das 6. São agora 3h15. Acho que eu chego assim. Deve estar umas 1 hora e 45, eu não posso chegar atrasada. Vai ser tudo em japonês, mesmo que se eu mostrar os daqui do Japão, pode ser que entenda, mas o pessoal do Brasil não vai entender, né? Mas enfim, gente, eu tô chegando na estação mais próxima da minha casa, que tá mais ou menos uns 40, não, 40 não, vai. Acho que deve estar umas meia hora da minha casa. Eu estou indo como eu sempre vou. Eu só tenho essa roupa, gente. Eu não tenho roupa pra sair. Mas é isso, gente. Eu vou comprar meu ticket, ver direitinho o trem que eu tenho que pegar. E chegando lá na estação, eu não consigo falar, gente. Eu tô andando rápido. Eu mostro pra vocês, tá bom? Fui. Gente, eu tô aqui na estação e vou mostrar pra vocês como se compra o ticket, tá bom? Vou virar a câmera. O dinheiro que você coloca aqui. Aí o Cadu vai sair aqui. Aí aqui sai o troco. Aqui é se você quer o recibo. Eu sempre pego o recibo porque eu anoto todos os meus gastos. É o que eu recibo. E, gente, se vocês quiserem em inglês, dá pra colocar em inglês também, tá? Aqui, ó. English. Só colocar em inglês e vai pra cima do Tóquio. Estou indo para o lugar agora. Só que é tipo assim, eu nunca venho aqui pra Tóquio, sabe? Aí quando eu venho eu fico meio perdida, tipo, literalmente. Eu tenho, tipo, não sou muito segura, sabe? De andar por Tóquio assim. Mas vamos lá, a gente tem que se aventurar nessa vida, não é mesmo? Perdi. Eu tinha que ir pra uma estação, me passei. Aí eu desci em outra, só que eu não vou voltar não, porque não sei, alguém me ajuda, eu estou perdida, eu vou começar a chorar. Eu estou perdida. The hell? Eu quero ir embora. Gente, por onde eu saio? Eu juro que eu não sei o que eu tenho que fazer. E as pessoas estão paradas aqui, esperando o bus, eu acho. Siga na direção norte, está me dizendo o Google, mas eu não sei pra onde está o norte. Ai, meu Deus, Karina. Preciso de ajuda, gente. Eu vou ver aqui. Eu vou ver direito o mapa, aí eu falo pra vocês, parece, tá bom? Finalmente eu estou me achando, parece, não sei. Ai, eu tô filmando em pé, não vai dar depois o vídeo, Karina. Gente, eu tava filmando esse tempo todo com a câmera em pé, depois não vai sair no vídeo. Eu não sou acostumada a fazer vlog, eu nunca fiz vlog na minha vida, então eu não tenho experiência. Sabe como é, né? Expertise zero. Eu tava perdida, já chorei, já... Ai, meu Deus do céu, caralho, caralho. Nem parece que eu moro aqui, gente. Eu vou tentar. Eu acho que não vai dar certo o vídeo que eu filmei em pé, não vai ficar. Mas eu tava perdida lá, eu passei da estação que eu tinha que descer, pra começar. Passei, simplesmente. Tava vendo o negócio lá do Instagram, passei. Agora... E pra Shinjuku, gente, é uma estação assim, tipo, que é... Sei lá, não sei explicar pra vocês... Porque eu não conheço nenhuma outra estação de trem fora do Japão, entendeu? Então eu não sei, mas Shinjuku é muito grande, tipo, tem 1000 saídas. Se você não sair na saída certa, você não vai conseguir se achar, entende? Aí o mapa do Google, ele fica falando assim pra mim, vai para o norte, vai para o sudoeste. Eu não faço a mínima ideia de onde é o norte e o sudoeste, entendeu? Entendeu? Agora... Eu acho que eu estou na direção certa. Eu acho, pelo menos. Eu não vou pegar bus, não. Porque em bus estava 9 minutos. Andando, estava 10. Então, eu vou economizar em Hyakuen e vou andando. Porque eu tenho 1 hora e meia ainda, né? Aí eu aproveito e vejo o que tem por aqui. Ai, gente, sinceramente. Olha, acho que eu não saio de casa porque eu não gosto de sair de casa. É isso mesmo, gente. Tá todo mundo na minha cara, né? Aqui em Tóquio é tão normal filmar, mas as pessoas ficam olhando pra gente do mesmo jeito. Vocês querem ver a loja? Dá pra vocês verem alguma coisa?
Não, né? Ó, agora que tá falando alguma coisa pra mim, eu vou ver e já volto. É... cheiro de pastel. Ai, gente, será que eu sou muito doida sair assim por um lugar que eu nem conheço nem nada? Mas se a gente não se arriscar nessa vida, não é mesmo? Eu acho que eu tô chegando. Parece que eu estou chegando. Não é um lugar grande, eu acho. É pequeno. Vamos ver. Gente, o estacionamento aqui por mês custa 54 mil ienes. 54 mil ienes é quase o valor que eu pago de apartamento. Muito caro. Estacionamento eu pago 4 mil por mês, né? Onde eu moro, lá no interior. Ai, será que é aqui? Acho que eu cheguei, gente. Eu vou ver rapidinho. Ai, gente, eu tô muito perdida. Ai, sorte que eu... ai, já quero desistir. Eu quero ir embora pra minha casa. Será que é normal? Acho que é porque eu não conheço, né? Não tem ninguém que eu conheça, gente. Tudo japonês, eu acho. Mas, que não falei, né? A gente tem que se aventurar nessa vida. Vamos procurar. Eu espero que o negócio dê certo. Vamos lá ver. Cheguei, gente. Achei. Tem um gasto ali. Aí eu vou lá no gasto. Eu vou ficar no gasto até umas 5h40. Aí quando for 5h40, aí eu volto. Pra fazer o ketsuke, né? Começa 15 minutos antes, acho que ketsuke. Então, 5h40 eu acho que tá ótimo. Ai, finalmente, gente. Eu tava chorando, querendo ir embora já. Eu tava andando pra ver se eu achava alguma coisa assim legal pra ver, mas eu não acho nada, eu tenho medo de me perder de novo, então foi difícil pra chegar até aqui. Pensa se eu me perco de novo, eu não consigo chegar. Então vamos, eu vou lá no restaurante que eu conheço mesmo, vou sentar lá, vou carregar meu celular. Ah, aqui tem o Make Your Body and Life. Eu vou sentar lá, vou esperar até a hora, melhor prevenir do que remediar. Cheguei aqui, gente, sentei. Acho que eu vou pedir tomar água, tô com sede. Pior que eu não tô com fome. Vou pedir só o drink bar mesmo. Ai, gente, tô cansada, de verdade. E olha que o negócio é das 6 às 10 da noite. Vamos lá, Karina, vamos lá. Ai, gente, eu tô indo lá. Ai, que vergonha. Vamos vencer a vergonha, não é mesmo? Vamos vencer a vergonha. Ai, gente, eu sou muito tímida às vezes. Eu sou tímida, sabe? Vou lá perguntar, ver se tudo certinho. Aí eu falo com vocês daqui a pouco. Tremendo, confesso. Ai, gente, tô com aquela sensação que sabe o que eu vim fazer aqui? Ai, meu Deus, eu tô tremendo, gente. Eu não sei se dá pra vocês verem, mas eu tô tremendo, eu tô nervosa. Tipo, eu li um negócio lá, sabe? No, acho que eu vi propaganda no Instagram, eu acho. Eu decidi me inscrever, sabe? Na louca, assim. Eu nem sei do que vai falar direito, mas eu tô aqui. Por quê, gente? Porque na vida é assim. Eu também, quando eu fazia Taibu, eu procurei na internet, procurei um negócio lá de Taibu. E eu achei um grupo que fazia em Tóquio. Eu fui lá e escrevi um e-mail, assim, bem mal ou menos pra mulher, ela me entendeu. E foi assim que eu descobri o Taibu em Tóquio, né? E esse negócio aqui também foi a mesma coisa. Eu tava vendo lá, apareceu a propaganda, falei pro meu marido, eu acho que eu vou, é de graça mesmo, vou ver o que que é. Só que são 4 horas, se eu ver que tá assim, não é o que eu pensava que eu era, eu acho que eu vou pedir pra ir embora e pronto. Tipo, eles não me conhecem, eu não devo nada de graça, sim ou não. Mas eu tô nervosa, eu fui lá aquela hora que eu já fui lá e falaram pra mim que a partir de 45. Então eu tenho que esperar mais um pouco. Ai, mas é melhor chegar cedo que tarde, sim ou não. As pessoas estão passando olhando pra minha cara, ai, que se dane, né? Tipo, dá vergonha, mas é assim mesmo. Não tem muita gente, eu estou nervosa, estou tremendo, não sei se eu vou ter que falar. Ai, gente, Karina sempre passando vergonha. Aí eles me entregaram um negocinho, não sei. Se eu tiver que falar, eu vou passar tanta vergonha, gente. Eu vou passar tanta vergonha, não quero nem ver, mas tudo bem. Estamos aqui nesse mundo para passar vergonha, não é mesmo? É, eu vou responder aqui, não tem nada demais aqui perguntando, aí fala... o guia do que eles vão falar. São 4 horas de seminário, então vai demorar bastante. Já fiz xixi um monte de vez, porque eu tô nervosa, aí eu fico fazendo xixi, sabe? Mas eu vou me controlar. Ai, tomara que não tenha que falar, gente. Se falar, ai, meu Deus. Oremos para que não caguemos se eu tiver que falar, não é mesmo? É nessa que eu vou, gente. Oi, gente, acabei já! Ai, meu Deus! Passei vergonha, mas foi muito legal, gente. Eles fizeram o curso comigo, o seminário. Eles não estão entendendo nada que eu tô falando, porque eles falam japonês. Aí...
Ele faz esses. Ele tem grana, gente. Ele trabalha com esses tapes, com essas. Ele trabalha com essas coisas assim, sabe? Mas foi muito legal, gente. E o mais legal que eu aprendi é que em japonês e em português, mais ou menos, que eles ensinam as mesmas coisas, assim, sobre o nicho, sobre a importância de fazer vídeos rápidos, esclarecedores, enfim. Mas foi muito legal, tipo, se você tem dúvida, se você quer vir, se você... É de graça, gente, de graça, conteúdo de graça, de qualidade, entendeu? É só você ter coragem, dar a cara e fazer, entendeu? E é isso, gente, eu vou finalizar por aqui. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye.